Encontro semanal na Laos, Presidente da República. Primeiro, o resultado audiência com Sua Santidade, pois troca de instrumentos legais concordada entre Estado Timor-Leste e Santa Sé. Partilha o tu anmos informação balo encontro bilateral na Bahia com o Secretário de Estado Santa Sé Nen. E a todo o ano mosco na ba estado de saúde e seu presidente tribunal de recurso o Henrique Filho e o Roma Mai e o Singapura visitamos o seu presidente tribunal de recurso na hora general da Comora Selena ba informamos o seu presidente quando vem estado de saúde e depois trocamos impressão o ano com a ba impasse na hora general da enfrenta com a ba a exoneração do chefe de Estado-Maior-General das Forças, ou nomeação, FUM, troca a impressão do Bupo Otida e se o Presidente ou o Governo concorda que até com a Presidente Fila Filfalho se visita no Japão, vamos continuar na FATIN, na Colia, para tu resolver diferenças de opiniões do BIA e assunto Tida. Comparado com o Rubeira Tama em Hospital, Guido Valadares, no dia que lutamos no ano, Bele colia, lia fuan e te começa a compreender, né? Mas be, infelizmente nenia stroke na becona nem né? se afeta ela, nenia movimentos. Mas pronto, e hospital não vai, se era se médico, se era se for atenção na fatem, se ela fisioterapia na fatem, e te rei, até que Bele recupera. Agora está na sede, colhe o seu presidente, o seu presidente disponível para a Torona, pontos de vista do governo Nian, governo mostra disponível para a Torona, argumentação do seu presidente Nian, se dá o toque e a conclusão ainda, mas quando o seu presidente filha o Japão mais, depois a MC continua na fase em diálogo. O governo se continua Loriba? Loriba Tribunal, ele não é bem. O Tribunal responde, Tiana, agora o governo analisa ela, depois será.